Qual que pega? Tem que pegar mais ou menos? Pega aquela lã da ponta, pai. Ela é mais gorda. Para de falar, Clara. É pau, pai. É, agora ela não tá mais na ponta. É, ela tá vindo, ela tá vindo. Não, ela tá indo, não. Vai, filha, foge, minha filha, foge. Foge, Débora, foge. Fica quieta, Débora. Foge, foge, foge. Ah, oh, carriola, carriola, carriola. Ai, coitada. Coitada? É, coitada. Coitada mesmo. Ai, coitada. Primeiro é bom as quatro, né? Dá uma voltinha aqui e depois eu seguro as outras. Olha mais gorda. Duque, o quê? Que ela tem força. Uma ovelhinha doente, daí ela ficou lá no quintal da caminha. Não era mais gorda. Não era, aquela hora. Agora dá pra perceber que ficou. Mas quando essa aí é morta, aqui é lá. Tem que ver. Pegou alguma coisa. Aquela lá é mais gorducha. Olha esse nome. Aleluia. Pronto, já pega. Agora pode entrar. Vovó, agora pode entrar? Pode. Eba. Oh, coitada. Vamos ver as lembranças. Vai lá ver as outras ovelhas lá, Débora. Coitada. Clara. Clara. Vai lá ver as outras. É hora de comer. Coitada também? É. É, daí é gostoso. Só eu. Não, é coitada. Mas é porque a gente vai morrer de fome, né? A gente consegue, Duarte. A gente levanta uma vez e baixa do lado de lá. Pai, ajuda, hein? É. Não, pega, pega das duas pernas. Quero ver você pegar, hein? Pera aí, a bicha é pesada. Pera, pera. Põe no chão, põe no chão. Não. Ó, tira, vai. De uma vez, tá? Vai. Não, você pode deixar, né? Peraí, deixa.